Nyakane onia inyobikwa kamne ikra ika ika mukra ja kamne tule jam kanja nyime bempo nyiba kam erebo nyuka arep gani peru mei bum kan arep mana ken kako joi nyare mei bum kamaruma apoi kre ba kamere kokti erete nomu Ne akati vai te urte nyare ka mere koki. Batete no. Unda. Omane. Piu. Piu ne bame kukua. Ne kunga. Nyepai. Me nyopio capri ne crech ya me benya jwer obano boy ba me ikuni oikri bai bidi na le pio capri amiri taka kinyotire kayapó chamado de soldado é o ancião da aldeia Kamukitejan que ele criou em 2016 para viver com a sua família. Lá, soldado faz questão de dizer que não entra garimpeiro. É do castanhal e da roça que vem o sustento dos 30 moradores da pequena aldeia às margens do rio Xingu. Olha, menino, por que não jabu? Minha cadinha vai me irmã. Minha aqui, meia peja. Arei campai. Menino, por que não jabu? Arei campai. Moia cuni, ba mei, ngô mei, tepra an, mulira an, moia cuni na an cadinha. Ne ba mei manki ni be ken ka ko joy ne moya kuni opunu oba ngonyum tebno amra eu vi imagem do parente Itinian Yanomami né lá no Itinian Yanomami tem 15 mil garimpeiros invadir a terra Yanomami os garimpeiros atacou indígena ficou ruim para a comunidade. Doença também aparece, malária. Por isso a gente não quer botar garimpeiro aqui na nossa terra. A terra Kayapó foi reconhecida em 1991 e tem 21 vezes o tamanho da cidade de São Paulo. Desde a década de 70, o povo enfrenta a ganância pelo ouro dos Kuben, como é chamado o homem branco na língua Bebengocré. Com o tempo, lideranças de algumas aldeias passaram a aceitar a presença de garimpeiros. Isso criou uma linha imaginária que divide o território Kayapó em aldeias com e sem mineração. Na terra indígena Kayapó, a gente tem uma dificuldade muito grande por conta também da participação dos próprios indígenas dentro desse processo de extração ilegal de ouro. Isso acaba dificultando também o nosso trabalho, porque diferentemente, por exemplo, na terra indígena Yanomami, uma pequena parcela, na verdade, é que apoia o garimpo. Já na terra indígena Kayapó, a gente tem uma participação também de minoria, mas um pouco maior. E há uma dificuldade de fiscalizar quando você tem as pessoas que, na verdade, deveriam estar interessadas em combater, dando, na verdade, um apoio para essas atividades ilegais ali, né? Nos últimos 5 anos, com a ascensão da extrema-direita ao poder em Brasília, o garimpo avançou ainda mais sobre o território Kayapó. De acordo com a rede MapBiomas, a área de garimpo em terras indígenas no Brasil quase triplicou entre 2018 e 2022, chegando a 25 mil hectares. Mais da metade dessa devastação está na terra Kayapó, com 13,7 mil hectares. Primeira questão é entender que essa exploração ilegal, ela foi, a gente viu nos últimos anos, principalmente durante o governo Bolsonaro, quase que um incentivo a esse processo, uma expectativa de uma legalização dessa estrutura. E quando você gera essa expectativa, há uma corrida dentro do território para garantir essas posições. E isso começa a acontecer. Ao mesmo tempo, o enfraquecimento dos mecanismos de controle.
controle, seja por parte do IBAMA, da Polícia Federal. Então você fragiliza as instituições para fazer esse controle efetivo. E isso tem implicações no território. Então quando a gente olha, especialmente terras indígenas, houve muita discussão, inclusive no Congresso, sobre a autorização da exploração de ouro em terras indígenas. Então quando você tem essa expectativa no território, isso tem uma corrida e um impacto muito brutal para essas comunidades. Para combater esse aumento da exploração de ouro ilegal em terras indígenas, órgãos de segurança passaram a investigar todos os participantes da cadeia de comércio internacional de ouro, não apenas o garimpeiro. A gente precisa compreender que existe um histórico de combate à mineração ilegal aqui na região do sul-sudeste paraense. De início, sempre se concentrou no combate ao quem estava na ponta, quem estava extraindo ilegalmente o minério. A partir de determinado momento, começou-se a se perceber que existia uma cadeia muito maior, muito mais grandiosa, de lucro por parte dessas pessoas que estão envolvidas no garimpo ilegal aqui e também na região do Tapajós, lá em Santarém. Existiam algumas DTVMs, algumas empresas do mercado, ligadas ao mercado de ativos financeiros, que compravam, adquiriam um ouro ilegal que era esquentado, indicando-se locais de exploração que são legalizados. Então, locais de minas exauridas estavam saindo quantidades absurdas. Essas DTVMs, elas limpavam, lavavam e aí passavam para frente esse ouro para diversas outras empresas do mercado financeiro, e também, nesse momento, estamos percebendo que possivelmente elas estão chegando também a empresas do mercado de tecnologia. Como o ouro ele é em pequena escala e tem um valor muito grande, ele também pode transitar de uma maneira ou da outra. Ele passa na fronteira de uma maneira muito fácil. Então a gente tem aqui diferentes etapas para fazer um controle dessa cadeia. O que a gente observa? Hoje o controle para garantir que o ouro extraído e o ouro que está entrando no mercado ele seja o mesmo, a gente tem falhas nesses controles. A identificação da origem do minério passou a ser uma peça-chave nas investigações contra o garimpo ilegal. Há 4 anos, a PF criou o programa Ouro Alvo, que coleta amostras de ouro apreendido em minas no país, para analisar compostos químicos que ajudem na identificação da origem do ouro. A cadeia produtiva são as fases de refino. O ouro natural encontrado in situ, nos garimpos, nas minerações, ele vai sendo refinado, ele vai sendo processado e vai aumentando a sua pureza. E a grande questão que nós temos é até onde nós podemos fazer essa rastreabilidade. Nas primeiras etapas de beneficiamento já é muito claro que nós conseguimos definir a origem a partir do sinal isotópico desse ouro. Agora nós queremos avançar para, idealmente, chegarmos até a ponta da cadeia produtiva, que nós consideramos serem as joias. Mas isso é um trabalho de pesquisa científica que vai evoluir ao longo de um bom tempo. Um dos principais destinos do ouro ilegal que sai do território Caiapó é a Itália, segundo uma investigação batizada de Terra Desolada, da Polícia Federal e do Ministério Público Federal do Pará. A operação chegou a prender sócios de empresas com ligações comerciais com uma refinaria italiana que vende ouro para algumas das maiores empresas de tecnologia do mundo. O objetivo atual das operações que têm sido feitas pela Polícia Federal, dentre elas a Terra Desolada, de combate à exploração de ouro ilegal, é entender e desbaratear toda essa cadeia de exploração. Então, o objetivo é chegar no destinatário final. Em alguns casos, há indícios de que algumas empresas de tecnologia têm adquirido esse ouro. As empresas de tecnologia utilizam o ouro tanto em seus componentes como ativo financeiro para poder ter lastro dentro do mercado. Então, há indícios de que essas empresas estão adquirindo esse ouro também. Aqui nós estamos na região de Ourilândia, né? Aqui nas margens do Rio Branco, né? As proximidades da aldeia Turejão, Crancro, aqui para cima Moijão, mais para baixo a aldeia principal, a aldeia mãe, que é aqui Cretum.
a área aqui do garimpo do Rio Branco. Na região nordeste da Terra Caiapó, a floresta dá lugar a barrancos de lama. Nas cidades próximas, é possível ver diversas lojas de compra e venda de ouro, boa parte ilegal, extraído do território indígena. No centro de Orilândia, nossa equipe flagrou um garimpeiro entrando em um estabelecimento para vender ouro. Nós chamamos de garimpo de aluvião. Essa retirada desse material, tanto da vegetação quanto do revolvimento desse material, mata o rio, né? Você muda o curso natural do rio e você acaba injetando uma quantidade, uma carga de material sólido muito grande. O pescado ele fica inviabilizado com a turbidez alta. Enfim, os impactos vão desde de impactos de ordem ambiental até de ordem social também. Quando eu tinha 11 anos de idade, o rio era tudo limpo, saudável, né? Limpo, peixe. E como é que é hoje? Hoje está sujo, estragado, de garimpo. Barro, mercúrio, tudo estragado. Aí eu me sinto dor, né? Eu sinto dor e vejo muitos parentes, minha família sofrendo. Eu me sinto dor. Os rios estão contaminados por mercúrio, um metal utilizado para separar o ouro da lama. Se utiliza principalmente o mercúrio, e esse mercúrio que acaba sendo despejado, acaba sobrando da atividade garimpeira que fica no rio, isso acaba causando um grande problema ambiental a partir do momento que esse mercúrio passa a ser incorporado pela fauna e pela flora, e isso leva então à contaminação tanto dos animais como das pessoas que vão depois se aproveitar dos peixes que são consumidos pela população. Segundo pesquisas da Fundação Oswaldo Cruz, populações indígenas do Pará afetadas por garimpos apresentam índices de mercúrio acima do permitido. O metal provoca danos neurológicos em seres humanos. E a contaminação pode ser passada a bebês ainda na gestação. Esse rio aí é Rio Fresco, chama Rio Fresco. Rio Fresco vai até lá em cima. E lá em cima tem um garimpo que chama Santiro. E no Rio Naja, garimpo chama Maria Bonita. Aí da Maria Bonita vem a água suja, né, e cai no Rio Fresco. Então algumas crianças bebem, né, banham. A aldeia que mexe com esse garimpo já tive muito esse problema. Muita doença causando o caso só de garimpo. Marária, a gestação chega, não chega normal. As crianças chegam muito fora de normal, muita diarreia. Assim, através dos exames, a gente vê que já tem um teor de mercúrio, né, dentro do sangue do indígena hoje. E isso afeta no que? Por exemplo, principalmente na gestação, né, porque afeta o feto, desde a barriga da mulher. A criança nasce, já tem os lábios ressecados, as atrofiações, né, que fala, né, que a criança fica toda, né. Enfim, são várias outras coisas que afetam a saúde, porque o mercúrio está envolvido, né? O que você acha que pode mudar aí? Assim, no meu ponto de vista, é fechar garimpo, para recuperar de novo a garimpo, mato normal. Não todos nós estamos mexendo com garimpo. A minoria que mexe com garimpo aí, a maioria da comunidade quer que tira os garimpeiros todinho, né, para o rio ficar limpo, de novo, para a gente banhar, né, pescar. Né. No governo hoje, eles querem fechar garimpo, né? Se fechar garimpo hoje, em que a gente vive, né? Alguns que mexem com garimpo, o que vai manter a família? Você acha que o garimpo traz algum benefício para toda a comunidade ou só para algumas pessoas? A verdade é com... Vem com só 7 pessoas, mas a maioria é abandonada, não tem renda. E garimpeiro, além disso, roubando a gente, desviando muito ouro, né? Então, fica prejudicado, indígena. Na face oeste da Terra Caiapó, perto do rio Xingu, as comunidades indígenas defendem a área de invasores. 6 postos de vigilância controlam a circulação de embarcações.
garimpeiros, madeireiros e pescadores ilegais não são bem-vindos. Trabalha da base para do Xingu de semana para semana. Então, por exemplo, uma aldeia que está lá agora, ele sai na outra semana e outra equipe entra. Então, o rodízio lá. Lá ficam 12 aldeias no Xingu. Então, cada semana o indígena entra para poder fiscalizar o que o Cuben vai entrar, qual barco entra ali, o que ele vai fazer na aldeia, o que ele vai trazer da aldeia. O trabalho é controle de tráfego de embarcação, tanto do que entra na reserva e os que saem também, para não deixar ninguém mal intencionado entrar, né? Para não deixar também ninguém sair com tartaruga, nenhuma caça. Todos que passam aqui, a saúde tem o crachá de identificação. O pessoal também que passa vem com autorização da FUNAI. Por meio dessa autorização, aí a gente deixa eles subirem para fazer os trabalhos nas aldeias. A proteção do território de invasores é uma forma de preservar a cultura do povo caiapó. Esse é o legado que os mais antigos da aldeia Camuctedian passam para a nova geração. Ba, a clu cadira. Na bama, itabjo, e craia manira, e conari ba, na nota e gotengari. A mu cadira, an cadira. Na bama, aricumanira.